Salve galera, beleza? Mais um videozão, meus amigos. Vocês estão lembrados que eu fiz um vídeo aí? Foi comprando 4 carros 0 km, meus amigos. Comprei uma Mercedesona e hoje o rolê vai ser com ela, tá? Fazer a primeira viagem com ela, dar uma equipada nela. Comprei essa 3 letras aqui, ó. Olha só, 3 letras aí, que bonita, né? E aqui está a braba, né? A Mercedesona aí, ó. Vamos entrar nela aqui, meus amigos. Vamos lá na oficina, dar aquele esquente no motor aqui primeiro, né? Vamos descer a janela aqui. A gasolina baixou, mas não pode esbanjar não, né? Olha a Mercedesona aí, que louco, hein, velho? Vamos de Mercedes, hein? Ó, aqui eu sei que ligando a Mercedes sobe os vidros tudo de vez, ó. Vamos deixar a vidraça aqui aberta. Vamos descer tudo, né, pai? Não sei se eu troco a cor da Mercedes ou não. A gente tá lançando a cor única aí, ó. Vambora, ó. Ó, zero, mano, zero. Tá até com a placa da loja ainda, velho. Vim sair da minha casa, eu faço até uma frio hoje já, velho. É que não é doido, velho. Olha, olha. Onde eu tô aqui, velho? Eu vou subir lá pro lado do aeroporto, tá? Mas primeiro, como eu falei, na oficina, né? Combustível tem. Nem lembro se eu mexi no motor desse carro quando eu comprei ele. Provavelmente eu não devo ter mexido no motor, não. Eu mexi, não lembro, velho. Eu sei como modifiquei, velho. Não sei se rebaixei ela também. Fazer um cortejozinho aqui, né? Não é malandro? Se não for no cortejo, meu filho, eu nem quero sair de casa, né? Se não for fazer o cortejo, nem sair de casa, eu não saio, né, velho? Segura! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Minha nossa, nossa! Quase! Quase eu estrago tudo, velho. Perdi a rota da oficina. Acredita que eu perdi a rota da oficina, velho? Se contar, ninguém acredita que eu perdi a rota da oficina. Segura, viu? Esse carro é forte, mano. Nossa. Nossa, nossa. Agora estragou a frente, estragou não, né? Sorte que foi só uma encostadinha, né? Imagina se fosse uma batida séria mesmo. Vamos ver aqui na oficina de pintura, ó, pra mim ver se eu coloco uma cor nela diferente, né, velho? Na Mercedesona. Vou ver aqui uma cor diferenciada, tipo um verde. E o jogo tá na descrição pra vocês baixar, tá? Com essa quantidade de dinheiro aí que eu tô, morou? E aí, pessoal? Mano, essa cor aqui ia ficar louca, né? Uma cor bem diferente na Mercedes, ó. Mercedes verde, velho. Acho que essa cor fica mais da hora. Vendo aí, ó? Ficou top essa aqui. Vamos saber na rua, né? Se ela ficar da hora com essa cor ou não. As rodas estão no black piano, né? No black piano. Aí, ó. Deixa as rodas assim mesmo. Vamos saber se essa cor ficou bonita agora, né? É viajar com cair, mano. Nossa, mano. Esse carro ficou lindo demais. Porque o teto dele é preto, né? Aí destaca demais. Deixa eu ver se eu já fiz remap nele ou não. Se não fiz remap, vou fazer agora, né, velho? Vou fazer agora. Vou deixar o link do jogo na descrição, tá? Já custou tanto de dinheiro se baixar aí, ó. A versão atualizada, tá? A última versão que tem aí, ó. Mano, motor, já fiz remap no motor já. Eu sou malandro. Suspensão não rebaixei, não. Agora eu rebaixo ela. Viajar, mano. Baixita, né? A roda, eu vou crescer o tamanho da roda, velho. Aí, ó. Ficou do jeito que nós gosta, né? Deixa eu ver se eu acho uma roda mais da hora pra ela, velho. Não, essa roda aqui é muito feia, né? Deixa a roda original mesmo, né? Originalzita. Aí, ó. Pronto, o carro tá pronto pra viajar. Só pegar a estrada agora. Só pegar a estrada. Vamos descer lá pro lado do aeroporto, ó. Mano, ó como ficou bonita essa Mercedes, velho. Olha, baixinha, velho. Com rodão, né? Detalhe, suspensão fixa, tá? Não é suspensão A não, nego. Aqui é suspensão fixa. Deixa eu ver como vai ser minha rota. Vou pegar por aqui, ó. Subir ali. E descer por aqui tudo, ó. Uma viagemzinha, né? Pra dar uma aquecida no motor da monstra, ó. Será que ela pipoca, velho? Onde será que pipoca? Segura. Pipoca não, pipoca não. É uma Mercedes, mano. É uma Mercedes, não é uma Lamborghini. Mas dá uns tiros também, velho. Dá uns tiros bonitos, viu?
Agora começou a viagem com a Mercedes, meus amigos. Vamos colar o pé mesmo, hein? Vamos saber se a Mercedes anda agora, viu? Vamos saber se a Mercedes anda agora, minha família. Sai da frente, pessoal. Credo. Ó. Segura, viu? Mercedesão é braba, viu? Me esticar mesmo? Eu achei que ela não é tão fortona, não. Acho que eu mexer no motor da BMW lá, ela vai ficar mais forte do que essa Mercedes, velho. No aeroporto aqui, mano, tem uma reta boa pra não acelerar, né? Ali é o helicóptero da polícia, hein? Volta, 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 volta. Será que é o helicóptero da polícia? Nem sei. Vamos vir aqui no aeroporto, ó. Primeira viagem com a Mercedesona. Quem estourou no norte foi nós, hein? Aqui tem uma reta boa que não consegue esticar o carro até o máximo mesmo. Deve ser algum milionário fazendo algum rolê com seu helicóptero, né? Essa não é polícia, não. Vai pausar aqui, né? Nossa. Vou pegar aqui do canto, mano. Até lá no final, ó. Aqui acho que consigo fazer o top speed dela, hein? Aqui consigo fazer o top speed da Mercedes, hein, meu povo? Vambora. Mano, os carros com motor fuçado, achei que ela ficou lenta, velho. Carro no modo esporte fazendo isso. De saída ela é bem lenta, viu? Mas de final, o engajamento é garantido, viu? Fiz tudo pra não bater, ó. É, mano, faltou reta, né? De saída o carro é lento. Não curti ela muito de saída, não. Agora de final ela some, viu? De final ela some, desaparece no mundo, hein? Vamos começar nossa. Continuar nossa viagem, né? Bora continuar nossa viagem, Jona, aqui, ó. Eu quero viajar, jovem. Queremos viajar, né, jovem? Ó, receba, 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 receba. Segura, viu? Nossa, mano. O carro tá baixo. Enganchou aqui, ó. Se liga só. Será que tá baixa? Será que tá baixa? Imagina aí que eu não for lá fazer a revisão na autorizada, né? Baixona com rodão. Aí os caras falar. Garantia, delete. Não tem garantia. Perdeu a garantia. Que se dando garantia, né? Ei, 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 ei. Deu ruim. Deu ruim. Mano, o controle de tração desativado, velho. Velha, derrapou, velho. Controle de tração desativado, hein? Eu vi o carro indo dentro do lago agora. Se cai dentro do lago aqui, o motor era pifoto na hora, né? Eu vi o carro indo no lago com esse carro, velho. Tem que ter braço pra segurar esse carro, velho. Com o controle de tração desativado. Que ele fica muito, muito, mas muito louco, viu? Viagemzona top com a Mercedesona, né? Meu modo de pilotagem não é pra ser seguido por ninguém, pelo amor de Deus, hein? Não pilota assim não, era mais dentro da cidade, ó. Ó, ó. Aí, ó, ó a marca de pneu ficou. Meus amigos, viagemzinha top. Controla, controla, controla o foguete. Controla o foguete. Eita. Nossa, mano, amassou a frente da Mercedes aí, ó. Eu vou ter gasto. Eu vou ter gasto pra fazer esse reparo no foguetão. Segura! Aí, ABS salva. Eita! ABS salva mesmo. Arranquei o posto. O ABS salvando. E é isso aí, mano. Esse foi o videozão de hoje. Primeira viagem com a Mercedesona. Mercedesona tá aprovada. Gostei dela. Só não gostei muito na saída. Na saída do carro, não. Eu achei que ele não pegou engajamento, né? Procurar um posto aqui com urgência. Agora de final. Vamos colocar um som aqui na Mercedes para finalizar o vídeo com chave de ouro. Vamos procurar um som aqui, mano. Um som automotivo para ela. Será que fica da hora, velho? Uma Mercedes com som automotivo. Aí, ó. Modelo de som bem fuleiro, né? O jogo não é BR, né? Olha o som dos caras lá, como que é. Que é isso, mano? Que som é esse? Eu sei no som de PC. Não quero nem colocar, só mais deixar sem som, né? Aqui é o quê? Negócio de neon, né? Então fora. E esse outro aqui, a pintar o neon, né? Não, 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 deixa. Acho que é pintar o LED do som, né? Esse ali.
Deixa meu carro original mesmo. Aparecendo dois vídeos na tela, só você escolher um vídeo desse, meus amigos. Clicar e continuar assistindo o vídeo no canal Diferenciado. 7 da noite aí, se Deus abençoar. Tamo de volta pra vocês com outro videozão pesado. Falou, valeu, fui!